Salve, galera, tudo beleza? Tudo tranquilo com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Hoje eu estou aqui, pessoal, no terminal rodoviário da cidade de Ribeirão Preto, que fica no interior aqui de São Paulo. Estive aqui no dia de hoje trazendo conteúdo novo aí para vocês, gravando umas novidades aí pro nosso canal. E bom, pessoal, chegou a hora de voltar para casa, né? Nem tudo são flores, mas é claro que eu não poderia deixar de registrar aí a viagem de volta entre Ribeirão Preto e São Paulo. E a empresa que eu escolhi viajar, pessoal, foi a Rápido Ribeirão, empresa aí do grupo JCA, né, que faz o trecho aqui entre Ribeirão Preto e São Paulo. E vale lembrar também que a Cometa faz o trecho. Fechou, pessoal? São duas empresas, Viação Cometa e a Rápido Ribeirão. Mas tem também a Buzer, né, que você pode estar viajando aí por aplicativo entre São Paulo e Ribeirão, certo? Bom, o nosso ônibus, pessoal, ele vai partir daqui de Ribeirão para São Paulo a 1h30 da tarde, e a nossa previsão de chegada lá em São Paulo é às 18h30 de hoje, totalizando aí cerca de 5 horas de viagem daqui de Ribeirão até São Paulo. Fechou, pessoal? E eu vou estar compartilhando tudo aí com vocês, a minha experiência de viagem, as comodidades do carro, né? E, enfim, a viagem em geral, vou estar compartilhando aí com vocês. Fechou, pessoal? Se você gostar do vídeo, não esqueça de deixar o like. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, aproveita para se inscrever. E não esqueça também de ativar o sininho das notificações. Agora são 12h35 aqui na cidade de Ribeirão. Falta cerca aí de 55 minutos para o nosso ônibus partir. E eu tô aqui na parte central da rodoviária, pessoal, de Ribeirão. Porém, aqui o pessoal é muito rígido quanto à questão da gravação, né? E eu não vou estar mostrando muitos detalhes aí pra vocês da rodoviária. Vou estar me preservando nesse sentido. Mas a viagem eu não vou estar deixando de compartilhar aí com vocês. Então é isso, pessoal. Eu vou estar aguardando aí o nosso ônibus e a gente vai se falando aí no caminho. Fechou? Bora lá pro vídeo. Bom, pessoal, eu tô aqui com a passagem. A minha passagem daqui de Ribeirão para São Paulo eu comprei pelo site da Rápido Ribeirão, certo? Paguei apenas R$64,52, pessoal, porque a Rápido Ribeirão, esses tempos aí, tava disponibilizando o cupom de 50% de desconto em compras no site, certo? Então a dica que eu dou para vocês é a seguinte: sigam as redes sociais da Rápido Ribeirão, da Cometa também. Eu vou estar deixando aí na tela para vocês o Instagram. Se eu não me engano, a Rápido Ribeirão e a Cometa tem Facebook também, beleza? Assim que os cupons de desconto são oferecidos, eles avisam lá no Instagram, beleza? Então é sempre bom vocês estarem aí acompanhando as promoções, beleza, pessoal? A nossa plataforma de embarque vai ser a 18 ou a 20. Nosso horário de partida é a 1h30. Tá aqui a nossa data da viagem, 28 de janeiro de 2024. Nós vamos na poltrona 25 e o carro é um convencional. Porém, vamos ver aí o que a Rápido Ribeirão vai nos oferecer aí no trecho. Fechou, pessoal? Agora são, deixa eu ver aqui, são 12h45. Falta ainda 45 minutos pro nosso ônibus. E vamos aguardar aí. Beleza? Daqui a pouco a gente se fala mais, pessoal. Pessoal, painelzão aí do Scania para 10.200 aí da Rápido Ribeirão. Pode deitar ela? Pode. Vou passar.
Obrigado. Você quer ficar no canto? Não. Eu não gosto do canto. Essa daqui, bom, pessoal, aqui o carro tem 46 lugares. É um convencional de 46. Temos aqui geladeira abastecida com água, certo? Aqui onde ficam as poltronas, temos cinto. Tomadas USB também tem, certo? Temos aqui o apoio de pés ali no fundo e aqui o apoio de pernas, certo? Tem aqui, deixa eu ver aqui, uma espécie de porta-sacolas também, bem legal, bem bacana. O carro aqui também tem a disponibilidade de banheiro, certo? E a nossa poltrona é a 25. Bora lá então.
Bom, galera, essa aqui é a reclinação então da poltrona aqui do G7 da Rápido Ribeirão. Como vocês podem ver aí, para um convencional até que tá bom, viu? Lembrando que o carro tem duas tomadas USB por poltrona. Temos aqui o apoio de pés ali embaixo e aqui o apoio de pernas. Eu achei o espaçamento muito bom, viu? Para mim que sou bastante alto, achei muito bom o espaçamento aqui, beleza? Mais um pouco aqui então da inclinação da poltrona para vocês, ó. Dá mais ou menos aqui uns 4 dedos, talvez 5, dependendo, né, da visão aí de vocês, certo? A gente fez uma parada, pessoal, de 30 minutos aqui no grau Turmalina, se eu não me engano. Temos ali um carro da Piracicabana, o Buscar Vistabus 360. Carro aí que está a serviço da empresa Cruz, hein? Olha só, é o São Carlos, São Paulo, pelo que eu tô vendo ali. Bom, carro aí está a serviço da empresa Cruz. E aqui está o nosso carro, o Marco Polo G7 da Rápido Ribeirão. E esse daqui, pessoal, é o Rápido Ribeirão raiz, viu? Não é aquela pintura que foi adotada nos novos Marco Polo G8, né? Essa aqui é a pintura raiz da Rápido Ribeirão na tela aí de vocês, beleza? O carro é classificado como executivo pela NTT, mas quando você compra a passagem, é vendido como convencional, beleza? Aí ele aí, São Paulo, horário das 13h30, de Ribeirão para São Paulo. Bom, pessoal, eu não vou consumir nada aqui no Graal, então não vou lá para dentro mostrar muita coisa para vocês, até porque eu não vou consumir nada. Eu já tinha almoçado lá em Ribeirão, justamente por conta dos altos preços que é cobrado aqui no Graal, né? Já vim praticamente prevenido para não ter que gastar durante a viagem. Beleza, pessoal? Mas é aquele padrão que todo mundo está acostumado a ver. O quilo da comida aqui no Graal é R$89,90. Salgados aí a partir de R$7 a R$9 o preço. Beleza? E é isso, pessoal. Agora são 4h15 da tarde. Nossa previsão de chegada lá em São Paulo é às 18h30. Vamos ver aí como é que vão estar aí as condições do trânsito, né, durante o restante aí da viagem. Mas até agora, pessoal, a viagem tá muito boa, viu? Eu gostei muito aí da viagem com a Rápido Ribeirão. Estou gostando, na verdade, né? Tá sendo uma viagem bastante agradável. E lá em São Paulo, talvez eu dê aí um último feedback sobre a viagem, mas até agora não tenho do que reclamar, viu, pessoal? Carro muito confortável, né, pro padrão dele, né, muito confortável, na minha visão, certo? O motorista tá conduzindo muito bem aí o ônibus, e as tomadas USB funcionaram perfeitamente, o ar-condicionado tudo ok, e é isso, pessoal, feedback positivo aí em relação à viagem com a Rápido Ribeirão, beleza? Bora continuar a nossa viagem, então. Frango que eu trouxe, tá em cima do frango.
empanado do supermercado, muito gostoso. E à noite eu deixei umas coisas no freezer. Thank you.
nem ele nunca foi. Ah, tá. A família dele é também, né? Não sei. São de Jundiaí. Mas ele conhece. Então vamos lá conhecer. Deve ser gostoso fazer uma viagem dessa. Deve ser, né? Do outro lado do planeta. Bom pessoal, é isso aí, chegamos aqui em São Paulo, agora são 18 horas e 45 minutos da tarde, aqui na cidade de São Paulo, chegamos aí com cerca de 15 minutinhos após o previsto, né? A nossa previsão de chegada aqui era 18h30, mas aí foi por conta do trânsito, que a gente acabou pegando ali na descida da Marginal, beleza pessoal? A viagem foi muito boa, eu gostei bastante de ter viajado nesse carro da Rápido Ribeirão. Eu indico vocês aí estarem viajando com essa empresa entre Ribeirão Preto e São Paulo. Beleza, pessoal? A você que acompanhou esse vídeo até aqui, muito obrigado pela sua companhia. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like. E se você ainda não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever. E não esqueça também de ativar o sininho das notificações. Vou deixar vocês então com a saída do nosso ônibus. E eu espero vocês então no próximo vídeo. Até lá!